Feliz Sábado! Eu sou o Daniel Ludtke e vamos começar agora esse culto especial para a gente receber o sábado, receber o nosso Deus nessas 24 horas onde a gente se conecta ainda mais com o nosso Criador. Você é muito bem-vindo para juntos cantarmos, juntos lermos a palavra, trocarmos experiências. Sábado é isso, sábado é comunidade, sábado é comunhão com Deus, uns com os outros. Mais uma vez, eu estou aqui junto com você e com os meus convidados aqui. Sejam mais uma vez bem-vindos, muito bom ter vocês. Vocês que trabalham na Rede Novo Tempo de Comunicação, ali localmente em Pinda, certo? J. Washington, você pode resumir mais uma vez, né? O pessoal que de repente não viu o programa passado com vocês. Feliz sábado, pastor Daniel, feliz sábado para você que nos acompanha. Bem, aqui no Brasil, a Novo Tempo tem 3 escritórios. Um no Rio Grande do Sul, onde nós temos a geradora comercial, e 2 escritórios aqui em São Paulo. Em Jacareí, onde nós estamos agora, fazendo a programação para as 3 Américas e a Europa. Em Pindamonhangaba, que é uma cidade que fica a 2 horas de São Paulo, nós temos a geradora educativa, onde esse time que está representado, são 11 pessoas, mas aqui nós representamos essa equipe, nós somos responsáveis pelo telejornal regional, para 30 cidades de São Paulo. 1 hora de jornalismo de domingo a domingo. Ah, que bom, que bom. No programa passado vocês falaram um pouquinho do trabalho de vocês, mas hoje eu quero saber a diferença. Vocês vão se apresentar, podem falar o nome de vocês. E eu queria saber algo que vocês fazem na igreja. Sábado é um dia que a gente diminui as atividades de trabalho, né, rotineiro, mas a gente às vezes se envolve em algumas coisas da igreja que são maravilhosas e são próprias para o sábado. Alguma coisa que vocês gostam de fazer no sábado na igreja? Alguma atividade, alguma função que vocês têm? Vocês podem começar aqui pela direita aqui. Sábado, feliz sábado a todos, feliz, né? Sábado. Sábado é um dia muito especial, né? Eu confesso que eu preciso me envolver mais com a igreja, né? Mas sempre a gente está ali procurando nas classes de escola sabatina, a gente passa algum pouco de conhecimento que a gente tem, aprender com os irmãos, né? Mas eu resumo nisso. E também à tarde, quando a gente tem oportunidade, sempre falar do amor de Deus para as pessoas, sempre dar um estudo bíblico, né? Mas a gente sempre acha que precisa fazer mais, né? Esse é um bom sentimento, viu? Com certeza. A gente não pode se acomodar mesmo, né? Com certeza. Muito bom. E você? Feliz sábado, eu sou Ana Carolina. Na igreja, minha função é ser secretária, né? Cuidar dos membros da igreja, de toda a questão de cadastro de membros, dessas coisas. Não é nada fácil. Não é, ainda mais igrejas que tem bastante pessoas, né? E sou responsável também pelos jovens da nossa igreja. Então, montar a programação junto com eles, sair para a gente curtir o sábado, para aproveitar bem essas horas do Senhor. Você é secretária e diretora de jovens? Faço mais algumas coisinhas também, mas a função é essa. Ok, vamos orar por você, né? Você tem os seus sábados bem tranquilos, pelo jeito, né? E são gostosos, a gente aproveita bastante. Muito bom. Jota? Eu sou líder do Ministério dos Homens. Pô, que ministério é esse, amigo? Conta aí pra gente. Pois é, a Igreja Adventista ela tem diversas áreas para atender o ser humano de forma integral. E há pouco mais de 3 anos se instituiu o Ministério do Homem, que é para valorizar, para orientar, para ministrar a vida desse ser humano tão importante na sociedade, nós homens. E que precisa de ser trabalhado, né? Porque, gente, os homens, temos que orar pelos homens, né? Não só em novembro, né? O Novembro Azul, sim, mas todos os dias, principalmente resgatando o papel do homem na sociedade, na família, como imagem e semelhança do Criador. Amém. É muito importante o ministério mesmo. Que bom. E vocês, casal, vocês fazem alguma coisa juntos assim? Como é que é? Fazemos. Bom sábado, meu nome é Eliezer e Thaís. Ela é diretora do Ministério Infantil, perdão. Ah. Ela é diretora do Ministério Infantil e eu sou professor dos adolescentes. Então, a gente trabalha em conjunto, até mesmo na sala ali, para cuidar das crianças, né? E eu trabalho na área das crianças um pouquinho maiores, né? Adolescentes. Já gostei de você, que gosta de trabalhar com adolescente, é um cara que gosta de trabalhar com adolescente. Só que tem gente que, não quero dar trabalho, mas é maravilhoso. Gostei de você, amigo. É uma idade muito interessante e nós precisamos dar muita atenção para essa idade. A idade que a criança não sabe se vai, se não vai, se fica, e elas precisam de um orientador. Uhum. Então, o professor de escola sabatina dos adolescentes, ele trabalha nesse aspecto, né? Direcionar, aconselhar as crianças que estão entrando na fase da juventude, né? Legal, que legal. E você, Ministério das Crianças, a gente, inclusive, tem uma historinha em cima da Tia Cecel, você que podia contar. Será? Você que já trabalha aí, todo sábado. Não, eu vou deixar aí tranquilo aí, tá bom? Mas a gente tem agora a história da Tia Cecel, todo o programa. A gente recebe a Tia Cecel para ouvir uma história muito legal e sempre com conteúdo muito importante para nossas crianças. Vamos assistir. Olá, feliz sábado para vocês. Que gostoso a gente poder se encontrar num dia de sábado e eu aqui num lugar muito gostoso, ao ar livre, em meio à natureza, com sons de pássaros. E a história de hoje também acontece em meio à natureza, vocês sabiam disso? Jesus estava falando para toda uma multidão, era tanta gente, ele falou bastante. Será que deram água para ele? Eu creio que sim, né? Porque quando a gente fala bastante, faz bastante, a gente precisa tomar aguinha o tempo todo para hidratar a nossa garganta, não é mesmo? E Jesus falou o dia inteiro e ele já estava um pouco cansado. Aí ele falou assim para os discípulos: olha, eu quero ir até para o outro lado do lago para descansar um pouquinho. Então, eu quero que vocês me levem até lá. E aí, Jesus subiu naquele barquinho e os seus discípulos foram com ele. Vamos colocar os discípulos no barco. Opa, não pode pesar nem para lá e nem para cá. Vamos lá. Aqui, os discípulos estavam levando lá e Jesus foi se afastando. Aí, então, ele pegou e deitou lá no barquinho e ficou lá descansando. Olha só, você fica muito cansado durante o dia? E aí, quando você está cansado, você quer fazer o quê? Dormir um pouquinho, não é mesmo? Pois Jesus também sentiu cansaço e ele também queria descansar. E aí eles estavam lá no meio do barco e os discípulos remavam e o barco virava para outro lado, muito suavemente, quando de repente algumas nuvens escuras começaram a aparecer. Os discípulos começaram a ficar assustados, agitados. Por que será? Uma grande tempestade estava vindo e eles não sabiam mais o que fazer. Começaram a remar mais rápido. Não, a gente tem que chegar lá na margem, vamos rápido. Ah, mas não teve jeito, a tempestade veio com tudo e eles começaram a pensar, mas como? Jesus está lá dormindo, será que ele não está percebendo a tempestade que está acontecendo? Vamos lá chamar Jesus. Correu um dos discípulos, foi lá chamar Jesus. Jesus levantou. O que está acontecendo? Jesus simplesmente saiu dali de onde ele estava dormindo, subiu na parte de cima do barco e aí levantou os seus braços e falou assim para o vento, para a tempestade. Ele falou: acalma-te, aquieta-te. Na mesma hora, tudo parou. Os discípulos ficaram olhando. Os discípulos sabiam que Jesus tinha o poder de fazer alguma coisa por eles. E eles ficaram abismados. Sabe por quê? Porque até o vento e a água e o mar, todos obedecem a Deus, a Jesus. Olha só, que coisa mais linda. A gente sabe que Jesus tem poder, não é mesmo? Quando ele quer fazer alguma coisa por você ou por qualquer pessoa, ele pode fazer, mas tudo tem o seu tempo certo. Por que Jesus deixou que essa tempestade viesse? Eu também não sei, mas quem sabe Jesus quis provar para os seus discípulos para terem mais fé. Porque com Jesus no barco, tudo pode ir muito melhor. Não esqueça disso. Se você estiver no seu barquinho da vida aí, ó, muitas coisas podem acontecer. Bichinhos podem aparecer, tantas coisas ruins podem abalar nossa vida. Mas não se esqueça que com Jesus no comando desse barco, as coisas irão melhorar. Por isso fica o meu convite aqui para você, que você não largue da mão de Jesus por nada e deixe que ele comande o barco da sua vida, tá bom? Um beijo carinhoso para você, que pena que a gente tem que se despedir, mas próxima semana estarei aqui de novo com mais uma história. Tchau, tchau. Obrigado, Tia Cecel, pela história sempre tão linda, sempre tão propícia. E agora a gente convida todo mundo para cantar junto, cantar da nossa esperança de um dia, além desse rio de problemas, dificuldades, estarmos com o nosso Deus. Vamos cantar, Além do Rio. Tenho ouvido de uma terra linda, encantada, de um lugar onde a felicidade é total. Os meus olhos já divisam não tão distantes, meus ouvidos já escutam sons de finais. Tão cansado estou da vida aqui deste lado, que meus braços quase já não podem remar, calejados e feridos por tantos dias, querem bálsamo daquele porto encontrar. A nossa esperança é além do rio. Além do rio existe um lugar pra mim. Além do rio existe paz. Além do rio a vida não terá mais fim, e com Jesus irei morar. Esse é o sonho do nosso coração. Diz: tenho já sonhado com aquelas moradas. Está linda a nossa compreensão. Que olho algum aqui não viu e nunca verá. Tem beleza incapaz de ser comparada, pois a glória do Senhor presente está. Muito mais bonito que o sol no poente, ou a gota d'água em prisma, ou a gota d'água em prisma como um cristal. É o encontro de irmãos de fé redimidos, compensou viver, lutar, vencer afinal. Vamos cantar juntos. Além do rio existe um lugar pra mim. Além do rio existe paz. Imagina uma vida que não vai ter fim ao lado de Jesus. Além do rio a vida não terá mais fim, e com Jesus irei morar. Amém? Fico imaginando, né, às vezes, como vai ser além do rio com o nosso Jesus face a face. A Bíblia fala que de um sábado a outro nós iremos adorar a Deus. Imagina como que serão os cultos. Imagina aquele momento de adoração diante do próprio Deus. A gente realmente nem consegue imaginar a beleza, a majestade, a glória, a alegria, a satisfação que a gente vai ter no nosso coração. Faltam palavras, adjetivos para descrever essas cenas, esses momentos, os sentimentos que vamos viver, né? Coisa que nossos olhos não viram, nossos ouvidos não ouviram. Mesmo que a gente sonhou, não vai chegar nem aos pés daquilo. Exato. Mas às vezes eu me pergunto uma coisa. O sábado, grande parte do nosso sábado a gente passa na igreja. E tem um salmo. A gente sabe de qual? Que é o Salmo 122. E o comecinho dele diz assim: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Será que quando a gente acorda assim cedo, né, sábado de manhã, inventaram os cultos meio cedo, né, gente? Isso vem de uma tradição bem antiga, de pessoas mais do tempo da fazenda, que acordavam junto com as galinhas, né, cedo. E aí os nossos cultos, na maioria, são 9 da manhã, né? Para mim é cedo, mas ok, estou fazendo apenas um comentário. Mas a gente acorda cedo e tal, aquela coisa. Será que a gente acorda para ir para a igreja com esse sentimento? Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Realmente com essa alegria que a gente vê aqui, o povo de Israel, eles estavam indo para Jerusalém, para lugar de adoração. Aqui, até no subtítulo, tem assim, cântico de romagem. Era tipo uma espécie de peregrinação, né? Eles tinham aqueles momentos de festa especial em Jerusalém, e aí vinha aquelas caravanas, o povo alegre, porque eles estavam indo para o templo, estavam indo encontrar a presença de Deus. A pergunta é, nós temos, será que essa alegria no nosso coração? Vocês são entrevistadores, agora vocês estão sendo entrevistados, falem. Daniel, depende da motivação. Então, antes de dizer qual é a alegria, eu preciso identificar qual é a minha motivação. Okay. Talvez nesse momento, a sua motivação esteja sendo ir à igreja porque você precisa de uma resposta. Porque você precisa de um socorro urgente. Porque você precisa ouvir a voz do Pai. Então, qual é a motivação? É reencontrar amigos? É ter um momento pessoal com Cristo. Ou é só uma rotina, algo que você faz no piloto automático, nem sabe o que está fazendo. Então, na hora que eu identifico a minha motivação, eu quero ir à casa do Senhor, porque é a casa para todos os povos, e lá eu quero ter um encontro com Ele, eu quero uma resposta, eu quero um milagre. Eu preciso, Senhor, que o Senhor fale comigo. Nesse momento, meu coração se enche de alegria, porque eu sei que lá eu vou encontrar o que eu estou buscando. Muito bom, muito bom. Alguém mais tem um comentário sobre isso? E a igreja não se resume só não, né? Que é muito, né? Louvor e adoração a Deus, é o que o Jota disse, né? Sempre tem que ter algo a mais, né? Além da confraternização com os irmãos, fazer com que aquele ambiente de fé se torne o nosso ambiente, né? Isso é muito importante, a gente se identificar com o local, ter uma identificação com a igreja. Né? Eu gosto de uma frase que o Jefferson Pilar, eu já o ouvi falando algumas vezes, que culto não se assiste, culto se presta. E a gente criou muito essa ideia de assistir ao culto, né? Eu vou assistir, eu vou sentar ali, cruzo os braços e aí eu... essa música, não gostei muito. A gente faz isso, a gente não adianta dizer, eu nunca fiz isso. Nós fazemos ou fizemos isso em algum momento da nossa vida. Ah, o sermão, esse irmão... Gente, como é que a gente pode encarar o culto, o momento na igreja, para que a gente tenha mais alegria, para que a gente tenha mais prazer em estar lá? Não simplesmente assistir, mas participar, né? Tem envolvimento maior, né? Que bom. E sempre a gente participa, né? Muitas vezes a gente está assistindo, né? Eu posso participar do banco também, que você falou participar, alguém pensa assim, ah, mas eu não tenho um talento de ir lá na frente. É só lá na frente que a gente participa? Não. Como é que a gente pode se envolver na adoração? Tem muitas formas, né? O louvor pode ser em qualquer lugar, até mesmo sentado. Eu falo pela liderança que ela já encontra dificuldade em conseguir pessoas para auxiliar durante um ano aí que seja. Então, por exemplo, no Ministério Infantil, tem um momento de contar a história para a criança. Tá aí uma... Tem pouca gente que se repete, às vezes, as mesmas pessoas. Exato. Tem gente que reclama, é sempre o mesmo. Mas faltam líderes, pessoas que queiram participar. Tem... Trabalho é o que mais tem, serviço é o que não falta para a gente na igreja. Você mencionou sentar cantado, cantar sentado. Eu falei, como? Sentar cantado. Olha que interessante essa frase, né? Mas você pode cantar ali, adorar, tipo, você já participou disso, de assim, cantou, você falou sobre o que mesmo? Você nem estava prestando atenção, mas você pode adorar, participar ali, cantando e... colocando, interiorizando aquilo que está sendo falado ali. Então, essa participação que eu me refiro é essa comunhão. Sim. Né? A pessoa chegar lá na igreja, estar em comunhão com Deus, né? E eu penso que essa adoração, o coração adorador, ele começa a interagir, não é na igreja, já é em casa. Sim. Nós estamos aqui nas horas do sábado. Eu não vou ficar aguardando às 9 da manhã para começar o culto, para eu começar a minha adoração, a minha comunhão com Deus. Ela deve ser constante. Eu gosto de dizer feliz segunda, feliz quarta, feliz quinta. E quando eu chego no sábado, que eu digo feliz sábado, não é algo isolado em um dia da semana. Sim. O sábado é um reflexo também da minha convivência, da minha comunhão, da minha intimidade com Deus ao longo de todas as horas e de todos os dias. Porque se você espera só o culto de sábado para te alimentar espiritualmente para a sua semana inteira, você vai chegar lá e não vai ser alimentado, porque assim, não tem como só um único momento te deixar tão bem, tão perto de Deus. É o diário, né? Aquele momento diário, todo o tempo com Deus. Um ponto muito interessante, tem que ser constante para que no sábado você extravase e sinta isso. Senão você vai sentar assim, ah, esse sermão não me preencheu, né? Outro ponto que eu tomei para mim, às vezes você está ouvindo um sermão que não é um bom sermão. Vamos ser claros, né? Tem sermões muito bons, tem sermões que o cara não está muito preparado, era a primeira vez que ele está pregando, ou é uma pessoa que, enfim, você tem que dizer assim, Senhor, eu estou aqui para aprender porque eu não sei nada. A gente tem que ser humilde, dizer assim, eu não sei nada, eu tenho que aprender. Eu tenho certeza que o Senhor escolhe essa pessoa e alguma coisa ela vai me mostrar, porque o Senhor vai mostrar, o Senhor vai iluminar essa pessoa para que de alguma maneira eu aprenda alguma coisa nesse sermão. Acho que é uma coisa muito importante a gente ter. A palavra de Deus sempre se renova, né? Se renova, exatamente. Então, aquele sermão que você ouviu um sábado com um irmão, com um pregador, aquele sermão pode ser visto, encarado de uma outra forma, né? Um outro ângulo. E mesmo eu, na minha cegueira, talvez aquele sermão, naquele momento, não faça nenhuma atividade na minha vida. Sim. Mas a minha irmã, que está do meu lado, pode transformar a vida dela. Bonito isso. Então, a gente não pode pensar que o sermão tem que ser para mim. Ah, não gostei, então, ah, não foi bom. Então, a gente tem que ter uma alegria. Eu acho que a igreja tem que ser um lugar de alegria. A gente teve um tempo, agora a gente já melhorou muito. A igreja, a gente era tudo engessado, assim, né? A gente está tornando a igreja um lugar mais espontâneo, onde a gente... onde somos nós mesmos, né? Isso é tão bom. Que a nossa igreja seja um lugar de alegria, que a igreja de vocês, que nas atividades de vocês, do quanto vocês desenvolvem, seja um momento para a gente cantar realmente com o coração, para a gente adorar, para a gente ouvir a palavra de Deus, ser transformado. E que a sua igreja aí também, seu sábado, amanhã quando você estiver na igreja, você tem um momento, um encontro muito especial e de alegria com Deus. A gente vai terminar cantando uma música que é baseada nesse salmo, que é o Salmo 122. É uma música alegre, que ela é baseada na íntegra. Você pode abrir a sua Bíblia também e acompanhar essa música. E ela vai descrevendo aqui esses textos, esses versos do Salmo 22. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor, vamos à casa do Senhor. Nossos pés pararam junto às tuas portas, ó Jerusalém, ó Jerusalém. É pra lá que sobem as tribos do Senhor, pra render graças, porque Ele é bom. É pra lá que sobem as tribos do Senhor, para render graças, porque Ele é bom. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor, vamos à casa do Senhor. Nossos pés pararam junto às tuas portas, ó Jerusalém, ó Jerusalém. Reine paz dentro dos muros de Jerusalém, e prosperidade em seus palácios. Reine paz dentro dos muros de Jerusalém, e prosperidade em seus palácios. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor, vamos à casa do Senhor. Nossos pés pararam junto às tuas portas, ó Jerusalém, ó Jerusalém. Você pode tornar a igreja um lugar de alegria, um lugar de encontro com seus amigos, com seus irmãos, mas acima de tudo com seu Deus. Não tem como a gente não ser alegre diante da presença de Deus. Você já aprendeu? Você pode cantar junto, ó. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor, vamos à casa do Senhor. meus pés pararam junto às tuas portas, ó Jerusalém, ó Jerusalém. Amém? Que seja louvado. Vamos agora fazer uma oração, vamos ficar em pé, vamos pedir a Deus para que nesse sábado que a gente tenha de verdade essa alegria, a verdadeira alegria que dura para sempre. Sidney e Marquinhos também vão vir com a gente aqui. Vamos orar. Obrigado, Senhor, porque o Senhor nos convida a, nesse sábado, termos um sábado de alegria. Alegria não significa a ausência de problemas, dificuldades, mas a alegria ela vem da certeza que temos que o Senhor está do nosso lado. A alegria vem da convicção de um Deus que nunca falha, que nunca nos abandona. Queremos ter alegria e que a nossa alegria seja contagiante e que outras pessoas queiram te conhecer como nós conhecemos e te provar dessa alegria. Usa-nos, nos dê um ótimo sábado na tua presença e com tua alegria. Em nome de Jesus nós pedimos. Amém. Obrigado, gente. Muito bom ter vocês aqui com a gente. E você aí, até o próximo sábado, aqui no Feliz Sábado, sempre com um novo apresentador, com uma nova equipe aqui, compartilhando as alegrias do sábado. Um grande abraço para você. Feliz sábado.